que nesse ponto os trabalhadores ficavam por até 12 horas mexendo nesses fornos. Detalhe, eles faziam as refeições nesse local enquanto manipulam essa madeira. Aqui é extremamente quente. Dá pra ver que lá dentro os tijolos estão incandescentes. A gente estimou a temperatura média de 680 graus. Aqui onde eu estou agora está pelo menos 50 graus, aqui fora. E às vezes eles têm que entrar lá dentro durante o funcionamento para ajeitar alguma coisa. Eu não tenho a força de contra nós, não. Não vai nada não, mano.